Atenção, atenção, senhores, não é permitido levantar. Não é permitido levantar, chute nas bolas, soco, chute. Esmagamento genital. É, esmagamento genital, nem fecundação no oponente. Então, vocês, a única maneira de ganhar é fazendo o oponente pedir água. Para isso, pode recorrerem ao recurso de fazer ele pedir água. Atenção, essas são as regras. Esperem.